中に見えた微かな眩しさを掴み取ろうとした愚かなドリーマー伸ばした手は。Fala povo, beleza? Eu sou Israel Guedes, sou autor do Mangá T-Hunters, e talvez você conheça, mas se não, eu vou apresentar pra vocês agora, e vocês vão ver por que que vocês deveriam apoiar esse mangá. Vamos lá! Em uma história cheia de ação, aventura e desenvolvimento de personagem. Ela segue o personagem Kenichi Akamatsu, que ele tem um dilema interno, porque ele acaba carregando os ensinamentos de alguém importante para ele e ele não acredita totalmente nisso. E por causa disso, ele acaba não sabendo bem o que como reagir em certas situações. E nesse meio tempo, ele acaba se metendo numa rixa de duas organizações: Caçadores de Recompensa e Caçadores de Tesouro. Será que isso vai complicar mais a vida dele ou talvez seja o que ele precisava? Vai ser lançado pelo Estúdio Harmon, que é uma editora independente que já lançou alguns mangás físicos das séries da Action Rikken, que é uma revista mensal que aglutina várias histórias voltadas para o público de animes e mangás shonen. E o projeto vai ser financiado através do Catarse, que é uma plataforma de financiamento coletivo, onde você apoia com um valor determinado, dependendo da recompensa que você quer. E aí, quando o projeto for financiado, você recebe o produto com todas as recompensas que equivalem ao que você apoiou. Então, vamos lá ajudar, hein? E é isso, povo. Eu agradeço a sua atenção por todo esse vídeo e eu peço sua colaboração para que possamos lançar o volume 1 e assim garantir os próximos volumes. É isso aí. Vamos lá!